tarde, doutor Humberto. Boa tarde. Seu buquê já está pronto. Coisa boa. Lindo, maravilhoso. Belíssimo. Muito lindo, por sinal. A Glorinha ficará muito satisfeita com esse presente. Também temos outros mimos, viu? Cestas, que ela sempre gosta, né? Vem aqui, fica aqui, ó. É, namorando as cestas. Tem com urso, tem com chocolate. Portas-retrato, aperitivos. Aproveitando a oportunidade, quero ver também a questão do, daquela arrumação que fazem para casamento. Vocês trabalham também com isso? A gente trabalha com todo, tudo que é necessário para casamento. Decoração, a loja oferece decoração e dos arranjos. Mas eu também trabalho com cerimonial, assessoria. Olha aqui os orçamentos. Estamos com a promoção ainda para este ano. Os preços estão maravilhosos. Sem dúvida, a criativa sempre muito atenciosa no atendimento. Clarinha sempre frequenta, né, a loja de vocês? É. E assim, o cerimonial é uma coisa que é muito indispensável no casamento. A gente pode achar que não, mas é indispensável. Eu quero que temos tudo todos os lindo, serviços. Porque eu vou trazer os meus amigos da faculdade e aí eu quero fazer uma surpresa, Clarinha, porque ele também trabalha. Porque de noiva, bolo, docinho, tudo que é necessário para um casamento. Pronto, vai ser vocês. Clarinha ficará muito satisfeita com o nosso casamento. A nossa decoração, assim, é muito linda, né? Dependendo da roda que você escolher, mas dentro do gosto seu, do seu gosto e do gosto dela, tenho certeza que a decoração vai ficar belíssima. E olha só, essa opção de lembrança de mesa, rústica e bem natural. Para uma lembrança de mesa. De fato, muito qualquer lindo. Convidado vai querer levar uma lembrança dessa. Atenção. Sem dúvida, a floricultura criativa nunca decepciona. É, firmando, né, o nosso compromisso, eu mando o orçamento pelo WhatsApp, já temos todo o cadastro de vocês. E para concluir o nosso firmamento de contrato, você leva esse brinde para ela. Muito lindo, e Clarinha ficará muito satisfeita. Agradeço. Nós agradecemos pela atenção. Clarinha fica muito satisfeita com os presentes aqui da Criativa. E o Kiri Cerimonial agradece. Muito obrigado. Eu amei os presentes. Foi tudo escolhido com muito carinho pra você. Fico muito feliz. Vou fazer o que você quer. Vamos casar na igreja. Todo mundo lindo com tudo que tem direito. Quero convidar todos os meus amigos da faculdade. E contratar o melhor cerimonial porque você não é. De quatro por ela, garanto, não vou ser o dono dela. Disseram que ela fez uma curva, que ela fez de tudo pra me conquistar. Comigo essa coisa não pega, devolvo quebrando que ela quis contar. Ela quer me fazer cair de quatro por ela. Joiudo, amor, tem um negócio pra lhe contar. Adotei uma filha pra nós dois, só olhe. E assim, ela ia embora. Tava totalmente errada com o que as pessoas pensam, como as pessoas tratam ela. Porque a nossa filha é trans, mas eu adotei ela pra nós. E vamos provar pra todo mundo, o mundo, que trans tem valor. Tá certo? Aqui vai ser seu pai, meu amor. Com certeza. E você vai ser tratada com muito amor na nossa família, tá certo? Tudo vai dar certo. Vem pra cá, vamos soltar. É, mulher, vamos. Ó, minha filha, linda minha filha, né? Aqui é uma amiga da vila, viu? Aquela da minha tava a gerente. Estou amando esse samba de vocês. É tudo perfeito. Ei, vamos entrar, vamos, filho, vamos entrar. Ah, Maria, seguinte, que sua mãe tá bem, mas hoje não tá, não. Oi, amor, vamos tomar banho todo mundo. Ai, gente, tá tão bom, né, sabe? Ai, que água gostosa. Gente, mas você já pensei que tá com a gente, né? Eita! Menina, que festa é essa? Mulher, menina, mulher. Tu fez eu mentir, tu não tinha que se embora com os estates, mulher. Mulher, fui e voltei rápido, que eu sou dessas agora. Olha, tá, mulher, mas que como você voltou com não foi?
riquíssima que meu bofe morreu, gata. Você não sabe nenhuma. Tu veio sozinha, foi? Vim só, mas eu trouxe uma secretária belíssima. Vixe, que toma de conta de tudo de inteirinho. Hello, Brasil! Hello! Gostaram? Eu fui colocada no meu estômago, então eu sou burão. Muito abusada. Muito abusada. Não, não fala muito português. Pode guardar tudo. Já, mas você tem que me dizer isso. Olha pra mim. Vem já, que eu vou só trocar de roupa. Eu tomei o biquíni pra entrar na piscina. Vai também. Vai, vai, vai. Ela quer me fazer cair de quatro por ela. Graças. Garanto. Olha, a minha filha, eu não acabei de dizer, filha, você. Essa creme, ela pegou e sabe o que é para os Estados Unidos, os feitos. Ela não tem um palco de lugar, depois não disse que estava lá. Aí quando foi agora, ela chegou a disse que tá. Minha filha, alguma coisa ela fez, e não é negócio de que ela tá viúva, não é. Eu não acredito nessas coisas, não. O que tu acha? A pessoa, de repente, não é não, filha? Não, do nada. Ela dá a filha do que ela não fala. Ai, obrigado, meu amor. Com várias coisas aqui. Tá, tá excelente. Excelente. Garanto. Que bom. Foi bem, meu amor. Os 3 meses foi pra garantir meu bolso. Tá gostando, Papi? Mais ou menos, que hoje mesmo eu vou embora. Peninha, deixa eu perguntar um negócio. Tu que tá coçando minha língua. Essa tua secretária, ela não fala nada? Não, português não. Estrangeira. É, ou é tudo truque. Não, mulher, nada de truque, vocês não me conhecem. Mas tu não sabe, eu adotei ela. Ela agora é minha filha de joia. Quem? Qual o problema? Mulher, a banha, que vocês estão falando de cima. Minha secretária pega. Mulher, deixa de peixe. Menina, mulher, sua mãe dela é tão preconceito o osso. Não, mas ela não é não. E outra coisa, você diz isso pra você passar. Ainda agora nem por ele que você olhou. Não olhe, não, não olha pra ninguém. Ai, não. Não, Nick. Não, Nick. Ai. E você também não sabe da boa? De quem? A minha filha, com todo orgulho. Passada, bem que eu desconfiava. O tempo todo eu bem desconfiava que ela era. Mas aí não tem nada a ver. Tá tudo resolvido? Não, nada resolvido, não. Que a mãe dela que pensava que ela era uma rata. A mãe dela é eu. Menino, beleza aqui. Tô gostando, todo mundo pagou R$ 100 aqui, quem né? É? Tu não tá sabendo? Gerente. Gerente? E você, quem vai pagar dela é esse aqui? Eita, eita, meu amor, quem vai pagar? Essa coisa ficada aqui, sem pagar nada. Ela não, vai pagar. Não, segredo. Vem cá, segredo. Quanto? R$10 ela, por favor, por favor. Olha aí, vamos me dizer, ela é rica. Ela é rica. Mas é que você falar com ela? Eu não quero saber, eu quero. Pode cobrar. É o dinheiro. Cartão. Pobre não tem, pobre não tem. Aposto como é que vai pagar. Mas você não é rica, você tem dinheiro. Pra só dinheiro. No cartão, meu amor. Mudou, gente pobre é o ó. Não, mas vamos esperar.
passando na estrada. E tu viu? Descargou. Viu? Só quer escarro. Mas não tem dinheiro. Tem que ter. E tu viu derramando a cerveja na piscina? Agora pergunta. Foi só pra você mostrar. E aqui foi uma cerveja esse tempo todo. Aí a tal da secretária. Quanto dizia? Duas. Uma pra mim, uma pra ti. Olha. Não. Olha. Ah, mas foi. Beta Lama? Toda quinta-feira, tá? De repente, né?
pensado, né? Eu não agarro esse homem, assim, ó. Só Jesus na causa. Só Jesus na causa.